Olá pessoal, bom dia, boa noite, boa tarde. Pessoal, venho trazer aqui uma dica para vocês, né? Na hora de da gente fazer o plantio, às vezes a gente não leva em conta muito a questão da semente, né? E aí eu tive uma experiência ultimamente aqui plantando e tanto na questão da mão de obra como também na qualidade da semente, eu vi que faz uma diferença grande no nosso trabalho, né? A gente tá aqui na nossa hortinha. E a dúvida é, eu compro essa semente aqui, ó, que é comum, né? Não a variedade, né? Mas aquela sementezinha que ela é sem ser peletizada, a comumzinha aqui, pacotinho, né? Que ela não é peletizada ou a peletizada, né? Qual delas, né? E olha, aqui eu sei que não conhece aqui qual é a peletizada. Olha como. Deixa eu pegar aqui uma semente aqui para você ver. Certo, ó. A semente peletizada é assim, ó. Já pelo formato a gente já tem uma resposta com a melhor já em questão de mão de obra, né? A peletizada ela é melhor em todos os aspectos, né? Tanto na mão de obra quanto na questão da segurança de germinação, proteção contra pragas, né? Não que a outra não seja boa, né? Ela não é ruim, essa outra, ela não é ruim, é uma boa semente. Mas você que precisa ganhar tempo, né? Precisa ganhar tempo, questão de mão de obra, tem que tem mais uma segurança, a peletizada ela é melhor, né? Pessoal, interessante, não falha nenhuma cova peletizada, certo? As outras também a gente planta aqui, é muito difícil falhar, né? Mas quando a gente pega a questão da mão de obra para plantar, é grande demais a mão de obra em relação a peletizada, e mesmo assim você vai plantar dentro da bandeja, dá um trabalho danado, porque não fica só uma semente, né? Já peletizada deixa só uma semente em cada célula, então fica bom demais para nascer, só nasce um pezinho, né? A outra você vai ter que desbastar, você vai ter duas mãos de obra, vai ter que plantar, desbastar. É para você plantar ela de novo, né? Transplantar ela. Então, a peletizada ela é bem melhor. E o preço é muito caro, a peletizada em relação a essa outra. O preço, ela vai aí subir umas 100 vezes o preço, né? Dependendo aí do lugar, da quantidade que você comprar. Vai subir aí a faixa de umas 100 vezes o preço, às vezes. Por exemplo, essa comum, o preço, você compra aqui de R$ 5 um pacotinho desse, né? Tem 2,5 gramas. Cada grama, eu não sei quantas gramas tem, quantas sementes tem. Ah, tem de 900 a 1.000 sementes por cada grama, certo? Então, já essa outra são, e aí é R$ 5, certo? Já essa outra, 7.500 semente, é quase R$ 200, ou R$ 200, é mais ou menos essa faixa aí, R$ 200 da sacata, certo? Mas eu descobri um lugar que vende que é mais barato, certo? Você compra R$ 66 e vem frete grátis, certo? E você pode daí estar tá usando a semente peletizada
ok? Para você usar na sua hortinha, vai ser mais barato. É da Isla. Você pode entrar no site da Isla. Lá vai ter, você vai comprar a partir de 1.000 semente, da faixa de 22, R$ 25, 1.000 sementes, certo? Não vai ter essa mesma variedade aqui, a Valentina, mas tem variedade igual ela, rápida, de 45, 50 dias, certo? Ou 30 dias mesmo, até rápida. Então, que produzem rápido. Então, lá você vai fazer a compra. Ok? Não estou fazendo propaganda do site, não estou recebendo nada, estou só dando a indicação que o meu cunhado descobriu isso, né? Eu não sabia. Você compra na Isla, certo? E lá você vai comprar a partir de R$ 22, 1.000 sementes. Então você compra R$ 66, 3.000, 3.000 e poucas sementes. E você vai trabalhar com a semente peletizada, que é mais barato, porque senão você vai ter que comprar um pacotinho desse aqui, né, por R$ 200, mais ou menos. Mesmo assim, se você comprar um pacote desse por esse preço, R$ 200, R$ 150, vale muito a pena, certo? A mão de obra, a qualidade da semente vale cada centavo, ok? Então é isso aí, pessoal. Valeu, tchau, fique com Deus.